Tucuna. Ah, Tucuna. Ei, peixe. Tucunarezinho. Ei, Tucunaré. Bom demais. Toma linha. Toma linha na Evox. Ei, pulo bonito, hein? Que pulo bonito. Ei, Tucunaré bonito demais. Ei, bitelo. O peixe não tá querendo, moçada. Superfície não. E ó, tá entrando no fundo. E que briga desses peixes aqui no shed, hein? E shed 15. Não pula não, não pula não. Dominando o cara aqui. Não pula não, não pula não, grandão. E não pula não, grandão. E... Olha lá, Douglas. Pega o cara.